Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. Does he correct? Ele corrige? Does she grind? Ela moe? He innovated. Ele inovou. We are slow. Nós somos lentos. We are contributing. Nós estamos contribuindo. They helped. Eles ajudaram. It exchanges to complete. Isto troca para completar. He will apologize. Ele vai pedir desculpas. She is inlaying. Ela está embutindo. It discussed. Isto discutiu. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.